O Ministério da Educação estendeu o prazo de convocação de candidatos nas listas de espera do Fundo de Financiamento Estudantil, o FIES. Com a mudança, eles poderão ser selecionados até 14 de abril. Inicialmente, o edital previa até 22 de março. Todos os inscritos que não foram aprovados na chamada única em fevereiro estão automaticamente na lista de espera, que é utilizada de acordo com a ordem de classificação dos candidatos. Caso sejam pré-selecionados, esses candidatos devem apresentar a documentação exigida no edital. O candidato deve acompanhar na página do FIES as convocações por meio da lista de espera. Neste ano, o FIES tomou como critério as notas do Enem de 2010 a 2019, já que a edição de 2020 ocorreu somente em 2021, devido à pandemia. O candidato deve ter tirado nota média acima de 450 e não ter zerado na redação. O FIES financia mensalidades de instituições de ensino superior da rede privada. Atualmente, são duas categorias. A primeira oferece vagas com juros zero para estudantes com renda mensal familiar de 1 a 3 salários mínimos. A segunda, chamada PFIES, é operada por bancos privados, tem juros variáveis e é direcionada a alunos com renda mensal familiar de até 5 salários mínimos. Em 2021, o FIES ofertou 93 mil vagas em mais de 24 mil cursos.